bem-vindos a mais um programa Pesquisa em Pauta pela RTV Unicamp. Eu sou o professor Marcos Eberlin, do Instituto de Química da Unicamp, coordenador do Laboratório Thomson de Espectrometria de Massas. E hoje a gente vai falar sobre um tema muito importante: pesquisas em doenças negligenciadas. E vamos falar sobre a leishmaniose, uma doença que é muito importante no Brasil, que acomete a população brasileira de uma forma muito brutal. E que nós precisamos, através das nossas pesquisas, encontrar métodos e tecnologias para combater essa patologia. E para falar sobre as nossas pesquisas, nós temos duas convidadas muito especiais. A professora Selma Giosgio, do Instituto de Biologia, ela trabalha no Departamento de Biologia Animal e faz pesquisas nessa área. E temos também a pesquisadora Daniele Rocha, do Laboratório Thomson, de Espectrometria de Massas, do Instituto de Química. E nós vamos discutir as pesquisas que fazemos em colaboração nessa área. E para começar a conversa, queria perguntar para a Selma, em primeiro lugar. Selma, por que que é importante a gente pesquisar a leishmaniose, principalmente num país como o Brasil? Por que que ela é uma doença negligenciada? E por que é importante a gente ter um órgão como a Unicamp, uma universidade pública, pesquisando nessa área? Você podia contar um pouquinho sobre essa doença, as suas pesquisas? Então, Marcos, a leishmaniose é uma doença negligenciada porque a definição de doença negligenciada é a seguinte: são doenças que acometem populações pobres, os estados, né, eles não investem em controle e em pesquisa dessas doenças. Então, além da leishmaniose, a doença de Chagas também, a lepra, a esquistossomose são doenças negligenciadas. A leishmaniose é uma doença que acomete a população brasileira. A gente tem cerca de 20 mil casos por ano notificados de leishmaniose. E o tratamento é muito difícil de ser feito. Nós não temos vacina contra a leishmaniose e o controle também não é muito bom. E atualmente tem um outro problema que está acontecendo também, que é a leishmaniose canina. Né? Então, é uma doença que precisa ser pesquisada para se encontrar novos métodos de controle, novos diagnósticos e um tratamento que funcione. Né? Muito bem, e como que a química, essa técnica de espectrometria de massas que você trabalha lá no laboratório, Daniele, como é que a gente pode ajudar nesse diagnóstico, nesse prognóstico dessa doença tão importante? Conte por um pouco para o pessoal que está nos assistindo, como que as suas pesquisas, através da técnica de espectrometria de massas, poderiam ajudar a professora Selma nas suas pesquisas também sobre essa patologia? Sim. Bom, a maioria dos métodos convencionais de diagnóstico envolvem um alvo conhecido para que ali aconteça alguma reação bioquímica, algum sinal que mostre que aquele resultado é positivo ou negativo para a doença. A grande vantagem da espectrometria de massas é que ela não é seletiva. A gente pode encontrar novos alvos, porque ela não vai detectar um composto em específico. Então, devido a essa vantagem, a espectrometria de massas tem sido aplicada em diversas patologias e principalmente na busca por novos biomarcadores, né, que são moléculas que mostram a presença daquela doença. E também existe a chance de detectar, já que são novos alvos, detectar antes de que eles atinjam uma concentração alta, ou seja, que a doença já esteja num estágio mais avançado. Então, a possibilidade de abrir mais esse leque de opções para os testes diagnósticos, eu particularmente considero que é a maior vantagem dessa técnica. Mas, Selma, não tem um tipo só de leishmaniose, não é? Não é uma coisa que a gente vai lá e fala, puxa, detectei. Ela tem diferentes tipos, tonalidades, não é assim? Exatamente. Conta um pouco sobre esse problema, né, da diversidade dos micro-organismos, né, envolvidos nessa patologia. Você tem razão, Marcos. A leishmaniose não é uma doença, né? São várias doenças, são várias espécies de parasita de leishmania que causam diversos tipos de leishmaniose. Então, para a gente simplificar um pouco, a gente pode dizer que tem a leishmaniose visceral, né, que causa um aumento do fígado, do baço, o indivíduo
fica anêmico, ele pode até morrer se ele não for tratado, e a leishmaniose cutânea ou mucosa, né, que também desfigura o indivíduo infectado. Tem uma característica das doenças parasitárias que é bastante particular. Elas são doenças crônicas. Então, o indivíduo se infecta e não necessariamente ele vai apresentar os sintomas, ou se ele apresentar os sintomas, ele até demora um pouco para apresentar esses sintomas. E os sintomas podem variar um pouco. Então, o indivíduo pode ter uma lesão cutânea, né, que se cura com o tempo, ou ele pode, depois de alguns anos, desenvolver uma lesão mucosa que desfigura esse indivíduo, o rosto desse indivíduo. Então a pergunta é: como é que a gente consegue antecipar que esse indivíduo vai ter uma lesão cutânea, uma lesão mucosa? Então, por isso, né, você usou o termo correto, é um prognóstico. A gente quer antecipar o diagnóstico, porque se a gente souber que existe essa possibilidade, a gente pode tratar, talvez de uma maneira diferente, né? Então, ao invés de a gente procurar os sintomas, né, ficar esperando esses sintomas se pronunciarem, depender da sorte, né, de alguém que é muito treinado, que possa identificar, nós estamos querendo, né, através do trabalho da Daniele, identificar marcadores moleculares, esperando que as moléculas falem, não é? Exatamente. E, Daniele, dá para você detalhar um pouco mais? Como é que você, através da sua técnica, conseguiria fazer esse prognóstico? Conta um pouco do seu trabalho no laboratório. Como é que você vai procurar o laboratório da professora Selma? Como é que você tem feito as suas pesquisas? Como é que é o procedimento experimental para que os nossos ouvintes tenham uma ideia de como que se faz pesquisa nessa área? Dá alguns detalhes do seu procedimento experimental. Sim, a nossa equipe lá no Thomson, né, que não sou só eu, tem uma equipe de outros pesquisadores, né? A gente trabalha em duas frentes, né? Uma que é a pesquisa in vitro, com culturas de células, para entender um pouco da biologia da leishmania, né? Duas espécies, uma que causa a doença visceral e outra que fica no local da picada do mosquito. Então a gente tenta comparar a expressão de lipídios e de proteínas das duas espécies nas diversas fases do ciclo de vida para encontrar algumas moléculas que nos contem como é que ele faz essa adaptação do mosquito para um hospedeiro mamífero, que são ambientes totalmente diferentes, né? Isso é uma coisa que já tem sido pesquisada no mundo todo, mas em questão de lipídios e de proteínas pequenas, né, de baixo peso molecular, não é muito explorada essa parte. Então, a gente tenta explorar essa lacuna, né, na pesquisa da leishmaniose em si. E a outra frente são testes com amostras em vivo para entender um pouco da interação com o hospedeiro mamífero, que para dizer um pouco da resposta dele com a presença dos parasitas. Então a gente faz esses testes geralmente direto na amostra, não precisa de purificação, a amostra complexa, então é um retrato molecular naquela faixa de tamanho de molécula que a gente quer ver. A gente faz esse retrato e analisa aquela parte, né? Como os outros já têm estudado as proteínas maiores e tal, a gente tenta ver esse outro lado que poucas pessoas estão estudando. Mas, Selma, a gente está procurando novas metodologias de prognóstico, de diagnóstico, até de terapia, mas já existem métodos que são aplicados. Por que a gente precisa de alguma coisa melhor? Por que que a gente, né, precisa melhorar o que já existe? Conta um pouco de como se faz isso hoje, como que a gente, através da nossa pesquisa em conjunto, da Unicamp, dos centros da Química e da Biologia, a gente poderia contribuir, né, para melhorar o que está sendo utilizado hoje. Tá. Por que que a gente tem que melhorar o que está sendo, o que existe hoje? Porque o que existe hoje são testes diagnósticos que são invasivos. Então, uma pessoa que tem leishmaniose visceral, um paciente com leishmaniose visceral, ele, para confirmar a doença, os testes são invasivos. Há um tempo atrás se analisava uma biópsia de baço e hoje se faz uma punção de medula óssea. É invasivo. No caso da leishmaniose cutânea, você tem que fazer uma biópsia
né? Tirar um pedacinho da lesão. No caso de uma lesão mucosa, a mesma coisa. Você vai ter que tirar um pedacinho dessa lesão e vai ter que examinar esse material. Então, é invasivo. O que seria o melhor dos mundos no caso dos diagnósticos? Técnicas não invasivas, que sejam específicas, que sejam muito sensíveis e que sejam retirados o quê? Um pouquinho de sangue, material de urina. Então, a longo prazo, é isso que a gente espera, que esses marcadores, encontrar marcadores em fluidos como, né, a urina, como o sangue, que seja rápido de se detectar. Ah, muito bem, a gente fica imaginando, né, que numa pesquisa dessa, a gente está aqui num país um pouco fora do eixo, né? Estados Unidos, Europa, talvez a gente esteja procurando por técnicas não muito avançadas. Mas não é o caso, né, Daniele? A gente está trabalhando com uma técnica de ponta, né? Você usa espectrometria de massas, você usa MALDI, você tem um laboratório bastante bem diversificado em técnicas. Por que essas técnicas encontram essa ampla diversidade de aplicações? Por que você pode pesquisar leishmaniose, também outros parasitas e outras áreas da biologia e da pesquisa clínica? Fala um pouco sobre essa técnica, né? Tão abrangente e tão poderosa, né? Que vai lá ao nível molecular, fornece ao químico, ao biólogo, ao médico, ao clínico, a esses marcadores moleculares. Descreve um pouco mais sobre essa tecnologia que a gente tem aqui na Unicamp. Sim. Assim como a leishmaniose não é uma doença só, a espectrometria de massa também não é uma técnica só, né? Então, especificamente, a técnica de ionização por eletrospray e por MALDI trabalham com moléculas grandes sendo ionizadas, né? Então, até os criadores receberam o Prêmio Nobel de 2002, né? Por fazer os elefantes voarem, né? Então, é uma técnica que é muito reconhecida no meio biológico por fazer proteínas, que são moléculas enormes, serem ionizadas e poderem... Até então, não era possível por espectrometria de massas e essa foi uma barreira muito grande a ser quebrada. Nosso trabalho com leishmaniose é especificamente em MALDI, que consegue ver moléculas, proteínas intactas. Então, além de analisar a molécula inteira, ela é com um grande limite de massas, né? Então, a aplicação para entender os processos biológicos é essencial que a gente consiga enxergar essas proteínas, né? E quanto aos lipídios, que já não tem tanta exigência porque são moléculas menores, também tem uma aplicação, uma relevância biológica muito grande para qualquer processo biológico, né? E a gente tem também trabalhado com ionização por eletrospray, que dá uma vantagem da identificação molecular através da alta exatidão. E dessas duas técnicas, o que eu posso falar em comum é a grande sensibilidade, porque às vezes o que está numa concentração muito baixa para ser pego em um método convencional de um teste bioquímico, como eu falei anteriormente, espectrometria de massas tem essa sensibilidade de detectar, talvez, é o que a gente sonha, em fluidos corporais, mesmo que esteja em baixas concentrações. Então, por isso, a gente precisa de uma extensa pesquisa com várias replicatas, estudar as variações de indivíduo para indivíduo, mas o que a gente planeja é chegar nesse ponto, detectar moléculas, mesmo que elas sejam em baixíssima concentração. É o que eu costumo chamar do casamento perfeito, né, Selma? A gente tem a química a serviço da vida e a vida, né, dando grandes desafios para a química. Então, eu sempre costumo dizer para os meus alunos, né, que a gente, às vezes, a gente tem uma visão parcial sobre a realidade da vida quando a gente vê o mundo morfologicamente, né, no microscópio, vê estruturas. Mas quando a gente vai ao nível atômico e molecular e procura esses biomarcadores, a resposta é mais segura, é mais exata, é mais precisa. Mas e essa conversa? Como é que é, Selma? A gente fica imaginando que um biólogo, não é, não conversa muito bem com um químico não conversa bem com um biólogo, são dois mundos diferentes. São dois mundos tão diferentes assim? Essa conversa é tão difícil assim? Eu acho que no início as conversas são um pouco difíceis, né? Mas eu brinco com os alunos, eu acho que o fato de você atravessar, você está na Unicamp, e os nossos vizinhos são os químicos, né? E os vizinhos de vocês somos nós. Né? E a gente atravessa a rua, a gente está na química.
e aprende a conversar com vocês, porque existem perguntas que são muito importantes de serem respondidas, que vocês estão interessados em responder, e a gente também. Em relação à leishmaniose, é um bom exemplo. Uhum. Né? Então, a gente aprende um pouco da linguagem da química para entender o que vocês estão falando, e vocês aprendem a linguagem da biologia para também conversar. Então, eu diria que é na primeira ou na segunda reunião com os químicos que a gente se assusta. Depois, a gente já entende vocês e vocês entendem a gente perfeitamente, porque eu acho que tem coisas em comum, né, e tem preocupações, né, com o que está acontecendo, né, em termos das doenças, a progressão das doenças aí, então acho que está todo mundo preocupado em tentar resolver esses problemas. Eu acho que é um novo paradigma da ciência, né, a gente vivia, o químico vivia no seu instituto de química, o biólogo na biologia, o matemático na matemática. Hoje, as pesquisas relevantes são multidisciplinares, pluridisciplinares. Sim, sim. É quando a gente une o conhecimento, né, da biologia, da química, da estatística, da matemática, da física, todo mundo trabalhando para o bem comum, como é a leishmaniose, né, uma doença tão pouco estudada. Aí, por que é importante um centro público? Uma organização pública, uma universidade pública estudar essa doença. Por que que os grandes investimentos mundiais não estão na leishmaniose? Você poderia falar sobre isso, Selma? Eu acho que a questão é, os investimentos em pesquisa não estão nas leishmanioses e não estão em várias doenças, né? Por isso que são as negligenciadas. São doenças de população pobre, né? E agora... O que não significa que isso vai continuar. Eu acho que a gente está vivendo um momento que é importante refletir. A dengue, né, esses vírus todos que estão aparecendo por aí, estão mostrando para a gente que as doenças infecciosas não estão controladas. E elas precisam sempre ser estudadas. Como a gente controla essas doenças? Né? Como é que a gente melhora o tratamento? O controle tem que ser rápido. Então, é importante que as grandes universidades nesse país continuem estudando as doenças infecciosas, né? Não dê importância só para outras doenças que não estão envolvidas aí com os vetores, com os insetos, né? Então, é importante sempre manter os grupos estudando. O Brasil tem uma tradição muito, muito boa de doenças parasitas, de estudos com parasitas. Então, a gente tem que manter essa tradição e continuar estudando, porque as doenças estão aí. A globalização mostra para a gente que rapidamente um vírus que está aqui no Brasil pode ir lá para, sei lá, para a África, pode ir para a Europa e rapidamente se espalhar. As mesmas coisas a gente pode dizer dos insetos vetores, né? dos mosquitinhos. Né? Então, é importante manter sempre o estudo desses parasitas e desses micro-organismos. Mas, Daniela, e essa técnica que você está desenvolvendo? A gente viu a professora Selma falar. O problema é a leishmaniose, mas tem outros, né? Tem o Zika vírus, tem tantas outras. A sua técnica é específica? Você está desenvolvendo uma metodologia específica para a leishmaniose ou ela pode ser expandida para outras patologias, outros problemas na área de saúde, como o Zika e tudo mais? Fala sobre se essa técnica é restrita ou se ela é bastante abrangente. Bom, quando a gente terminar esse projeto, a intenção é que ele seja realmente aplicado para outras patologias, né? Principalmente essas que envolvem protozoários, como a leishmania. Mas, de maneira alguma, é específica, né? Tanto com relação às moléculas, quanto à amostra que está sendo estudada. Porque, como eu falei, o que a gente seleciona é só o tamanho daquela região ali que a gente vai fotografar. Então, né? Pode servir para vírus, bactérias? Sim. Acho que as metodologias a gente otimiza para as condições que a gente tem, mas a partir daquelas condições otimizadas, o próximo cientista que for tentar aplicar a nossa metodologia, a gente quer que ele seja apto para aplicar em um outro sistema, em um outro tecido, em um outro conjunto de células, porque a espectrometria de massas tem essa característica de sensibilidade, de não seletividade, né? Ela vê todas as moléculas que a gente quer que ela
enxergue naquela amostra. Certo. Mas, Selma, a gente fazer o diagnóstico, o prognóstico é muito importante, mas a terapia também, né? Conta um pouco da sua pesquisa. Além dessa interação que nós temos, como é que você tem desenvolvido ao longo dos anos a sua pesquisa ali no Instituto de Biologia? Qual seria hoje a sua meta maior dentro do seu trabalho aqui na Unicamp em leishmaniose? A gente trabalha faz vários anos com esse parasita, né? E a gente tem várias frentes de estudos, né? A gente tem alunos que trabalham com diferentes aspectos do parasita. Então, tem aluno nosso no laboratório que testa alguns compostos contra o parasita, né? In vitro. Seriam alternativas de tratamento. Nós temos outros alunos que tentam estudar os tecidos, né, de infectados, como é que esses tecidos, a morfologia dos tecidos, o tipo de molécula que está exposta nas células. A gente tem uma parte do grupo que estuda nanomateriais envolvidos, que podem estar interagindo com esse parasita e impedindo a infecção. Então, são várias frentes, não só relacionado com diagnóstico, mas também com tratamento e também para tentar entender como é que um parasita vive dentro de uma célula, porque a leishmania, ela é muito espertinha, é um parasita que vai lá e que entra dentro de uma célula do hospedeiro e vive lá escondidinha e consegue viver muito bem dentro dessa célula. A gente tenta entender como é que esse parasita se adapta tão bem, né, e vive tão bem dentro dessa célula e acaba enganando o sistema imunológico, né? É um inimigo muito poderoso, né? Muito poderoso. E para enfrentar o inimigo poderoso, a gente tem que ter técnicas poderosas, tem que ter equipes numerosas, Exatamente. pesquisadores capacitados, equipamentos, né, recursos para fazer pesquisa. Isso que a gente procura encontrar aqui na Unicamp. E você falou sobre alguns aspectos da sua pesquisa, e a gente sempre vê, né? Você está falando, a gente fala, puxa vida, a parte das drogas, a gente pode também usar a espectrometria de massas. Sem dúvida. Até publicamos um artigo há um tempo atrás sobre a droga principal que é usada hoje na terapia da leishmaniose. Então, é aquele casamento perfeito mesmo, né? Entre a química, a biologia, as diferentes áreas de pesquisa na universidade. Eu sempre falo para os meus alunos, né? Você tem que saber química, mas você tem que conhecer as áreas em que a química é relevante. Então, vai aprender biologia, a clínica e tudo mais. E o biólogo e o clínico também, conhecendo um pouco da química, como a gente pode avançar, não é? Então é isso. A gente gostaria de agradecer aos nossos ouvintes, mais um tema bastante importante. A gente demonstra, né, mais uma vez, a importância de ter um centro de pesquisa como a Unicamp, recursos públicos sendo investidos em pesquisa, tendo grupos diversos, multidisciplinares, trabalhando em áreas distintas. E o objetivo é esse, né, Selma? Daniele, a gente quer reverter esse investimento para o bem da sociedade que nos financia através dos seus impostos, não é Exatamente, assim? claro. E unindo esforços através da química, da biologia, das pesquisas experimentais. Você vai lá no laboratório, você pesquisa esse inimigo poderoso, né? A gente pega os seus dados, vai lá nos nossos espectrômetros de massa, tenta achar esses biomarcadores. Sempre com esse propósito, né, de fazer pesquisas relevantes, pesquisas que revertam para a população. E o que é bom também, né, a novidade boa é que a gente não está com técnicas lá atrás, né, coisas. Realmente o Brasil deu um avanço muito grande. É uma Sem boa dúvida. notícia para o povo brasileiro, né, nesses tempos de tantas más Sim. notícias, de que realmente a gente tem pesquisa de ponta. São as fundações, é o CNPq, é a FAPESP. É a universidade pública brasileira, é o povo brasileiro, através dos seus recursos, financiando um projeto tão importante como esse. Então, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse Pesquisa em Pauta pela RTV Unicamp. Esperamos você no próximo programa para que você saiba mais do que se faz de pesquisa aqui na Unicamp e como que a gente pode contribuir para o bem-estar da população através do que desenvolvemos em conhecimento, em pesquisa, em tecnologia, na Universidade Estadual de Campinas, a minha e a sua universidade. Muito obrigado pela sua atenção.